divertido, né? Principalmente participar do evento todo aqui com o pessoal, com os fãs. Tinha muita gente aqui, o pessoal aproveitou bastante, conseguiu se divertir, chegar perto dos carros e dos pilotos e ver como é que é o automobilismo assim de perto. E pô, o centenário da Aston Martin aqui, acho que não dá para subestimar o valor que isso tem para uma marca de carro. E fazer parte disso foi muito legal, então consegui aproveitar, dei umas voltas no carro na pista aí, pra demonstrar o carro que a gente corre esse ano. Foi o carro que a gente correu em Le Mans, então é muito bom estar de volta no meu carro de corrida. Então, no geral, me diverti bastante e o dia foi lindo ainda na Inglaterra, então tudo colaborou para o dia perfeito. Para mim, a Inglaterra é quase como correr em casa. Eu vim para cá para começar minha carreira de automobilismo, então todas as coisas que eu fazia aqui, quando eu comecei a correr fora da Inglaterra, era a minha coisa de casa, até eu correr no Brasil, que obviamente é diferente, mas sempre foi muito especial correr aqui, a torcida inglesa sempre me deu muito suporte, e aqui não foi diferente, o pessoal teve super entrosado com as coisas, sempre sabendo o que está acontecendo, e a gente se divertiu bastante, deu para ter muito calor da torcida, a gente conseguiu fazer autógrafo e foto com todo mundo, então acho que no geral, deu pra se divertir bastante por eles. O automobilismo precisa de variedade, então a GT4 é uma categoria que realmente traz os pilotos que não são profissionais, todo mundo tem uma aspiração, muita gente tem a aspiração de ser piloto, mas não pode fazer isso como profissão, então ter a oportunidade da pessoa poder vir correr com um piloto profissional e fazer uma corrida de verdade profissional, mesmo sem ser um piloto profissional, é um negócio que traz variedade para o automobilismo, que traz futuro para o automobilismo, é muito mais gente correndo e acho que é bem legal às vezes ver o pessoal na pista. Claro que como piloto profissional você sempre não sabe o que esperar dos pilotos amadores, porque a gente tem um padrão do que a gente faz, mas é a mesma coisa para todo mundo, tem que aprender a lidar com eles e o importante é ensinar eles, deixar eles aprenderem na pista também, não assustar eles, que aí eles conseguem ficar mais rápidos e mais confortáveis na pista. Estou muito contente com a Aston Martin, a gente teve um ano fantástico até agora, com certeza muito mais conquistas e vitórias do que eu estava imaginando até agora, então é pena que não deu para ganhar a Le Mans, mas acho que obviamente ainda tem algumas coisas para o final do ano, espero que dê para ganhar o campeonato assim até o final do ano, mas ano que vem, se as coisas começarem a continuarem bem como estão, não vejo por que não estar com a Aston Martin, quem sabe quanto tempo.